Quem gosta de fogo, de foguinho e de fogão, gente. Eu não tô falando de fogão de fazer comida, não, gente. Eu tô falando desse fogão que sobe. Ai, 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 papai. Em homenagem ao São João, essa data maravilhosa. E ao povo nordestino, esse povo maravilhoso, nada de bom. Eu, Moni Lisa, fiz essa música pra vocês, gente linda. Escute só, gente linda. Olha a fogueira. Gente linda, que Deus abençoe e que o São João de vocês seja maravilhoso. Beijo, gente linda!